Pessoal, nós podemos ver aqui um ótimo exemplo de quando a gente tem a altura de reserva do capim respeitada no final da seca. Perceba que os rebrotes eles estão vindo uniformes, tanto por cima do capim quanto por baixo, ajudando a fechar mais ainda o pasto. Isso daí ajuda muito a gente a fornecer matéria para o animal, essa matéria seca que o animal precisa nesse momento agora de transição, onde ele sempre tem muita disponibilidade de broto para ele, e além somente desse broto, ele precisa de massa para conseguir captar toda a matéria seca que ele precisa durante o dia. Então é um ótimo exemplo, percebe aí, ó, solo bem fechado, bastante massa para ser oferecida para o animal.